Ai, que prazer não cumprir um dever, ter um livro para ler e não o fazer. Ler é maçada, estudar é nada. O sol doira, sem literatura. O rio corre, bem ou mal. Sem edição original. E a brisa, essa, de tão naturalmente matinal, como o tempo não tem pressa. Livros são papéis pintados com tinta. Estudar é uma coisa em que está indistinta a distinção entre nada e coisa nenhuma. Quanto é melhor, quanto há bruma, esperar por D. Sebastião, quer venha ou não. Grande é a poesia, a bondade e as danças, mas o melhor do mundo são as crianças. Flores, música, o luar e o sol que peca, só quando em vez de criar seca. Mais que isto, é Jesus Cristo, que não sabia nada de finanças, nem consta que tivesse biblioteca. Fernando Pessoa, Lida D'Arte. E este é o espírito do projeto, é o arte de fazer. Obrigada por terem estado presente.